Fala, rapaziada do YouTube, beleza? Estamos com mais um vídeo do canal GTA Online. Galera, no vídeo de hoje vou estar mostrando pra vocês como pegar o crachá da IA e o distintivo no modo diretor. Totalmente solo, não muito fácil de fazer, tá galera? Fácil, rápido, não pule o vídeo pra você não tá perdendo nenhuma parte do glitch e não vem falar que tá errado, beleza, galerinha? Deixa o like, arrebenta o botão de like aí e bora pro vídeo, rapaziada. Galerinha, o que vai precisar? Como começar o vídeo? Eu tô começando de convite, ó, sozinho, tá, galera? Aí a gente vai pegar uma prancha da IA e o distintivo no modo diretor e trazer para o online, beleza? Última localização, restauração, vem aqui estilo, muda o traje. Qualquer um aqui, galera. E vamos lá pro modo história novamente, galera. Calma, seta pra baixo. Franklin, confirma o alerta. Vamos lá pro nosso modo história agora, galera. Chegando lá, eu volto com vocês. Beleza, galera. Chegando pro modo história, mesma geração. Modo diretor. Vamos lá. Aqui no modo diretor, galera. Vamos lá, tranquilo. Exclui o que tiver nos favoritos. Vem aqui em atores, animais. Vamos adicionar a nossa ave agora, tá, galera? Adicione a nossa ave. Vem aqui agora, volta o personagem do online. Vamos adicionar o nosso personagem do online. Adicionou? Vamos lá. Adicionou, volta tudo aqui. Volta de novo, vem aqui, ó. Sair para o modo história. Confirma aqui, confirma alerta. Aqui no modo história, galera, é Start Options, né? GTA Online, jogar GTA Online, sessão apenas por convite. Bora lá então, rapaziada. Chegando na sessão, galera, vamos entrar na nossa loja de roupas aqui, ó. Vamos lá, tranquilo. Sem pressa, tudo na tranquilidade, show de bola. Aqui na loja, rapaziada. Vamos vir aqui na balconista, ó. Setinha pra direita. Vamos vir aqui, ó. Trajes padrão. Vamos lá. E vamos comprar, galerinha, o traje do Descuidado. No feminino, é o traje da Chica Louca, beleza? Vem aqui agora, galera, ó. Vamos retirar o óculos do personagem. Não pode ter nada no rosto, tá, galera? Não pode ter nada no rosto. Vamos tirar aqui, ó. Bora, tirou. Opa. Aí, tirou, galera. Não pode ter nada no rosto, tá, galera? Tem que estar com o rosto limpo. Colocou aqui? Perfeito, então. Agora, galerinha, vamos lá para nossa corrida contra o relógio, que essa semana está nessa localização aqui, ó. Pera aí, vamos ver onde está aqui. Aqui, sim, galera, ó. Perto do escritório mesmo. Perto do escritório, galera. Perto do mesmo bem aqui. Beleza? Vamos lá então. Galerinha, essa coisa com o relógio vai ter um estacionamento lá. Você vai subir até no final do estacionamento. Até lá em cima. Beleza? Vai estar lá no último andar. Fechou? Vamos lá então, galerinha. Beleza, galera? Chegando aqui. Já tô com o relógio aqui já, ó. Fechou? Vamos sair do veículo, vamos fazer um save, galera. Aqui perto da corrida contra o relógio. Estilo paraquedas. Vamos ligar. Opa! Pera aí, galera. Vamos ligar o paraquedas e desligar. Fez isso? Beleza, então. Vamos entrar no nosso veículo agora. Última localização, tá, galera? Vem aqui na corrida contra o relógio. Setinha pra direita. Setinha pra baixo agora. Põe no Franklin. Vamos lá pro modo história agora, definitivamente, tá, galera? Vamos ficar um bom tempinho no modo diretor agora. Chegando no modo história, menu de interação, modo diretor. Vamos lá, agora é definitivo, tá, galera? Aqui no modo diretor, vamos ver aqui, ó. Opa, né? Não, errou, rapaz. Errou a alternativa. E agora, rapaziada, vamos duplicar as aves. De 25 a 30 minutos, beleza?
de 25 a 30 minutos. Então já amarra o elástico aí, põe alguma borrachinha aí, alguma coisa. Porque demora, rapaziada. É, deixa no máximo umas meia hora duplicando as árvores aqui da galera. Quando o personagem passar pra gaiola, você vai deixar mais uns 3 a 4 minutinhos. Beleza? De 3 a 5 minutos. Depois que ele passou pra gaiola. Beleza? Pra bugar mesmo. Pra bugar 100%. Fechou? Então vai aí, rapaz. Vai fazer o que você quiser. Comer alguma coisa, tomar um banho, alguma coisa. Porque demora. Quando eu passo pra gaiola, eu volto com vocês. Beleza, rapaziada? Passou pra gaiola aqui já? Beleza? Vamos deixar mais um tempinho aqui. Galerinha, passou esse tempo aqui, vamos excluir a ave. Excluir a ave, beleza. Excluiu a ave? Fechou. Volta aqui, atores, praianos. E agora, galerinha, vamos estar procurando um trade que tenha as máscaras de transferência, beleza? Vamos procurar aqui então, galera. Qualquer máscara de transferência dá certo, tá, galera? Elfo, pinguim, é... Essa daqui também dá certo também, galera. Papai Noel também, beleza? Biscoito, elfo com óculos, qualquer uma, galera. É. Minha vermelha, qualquer uma dá certo, fechou? Essa aqui também dá certo, mas eu não. Não gostei dessa máscara. Galerinha, procura com calma agora, tá, galera? Com calma, tranquilo. Não precisa ter pressa aqui, que não vai congelar a máscara, não vai congelar nada, tá, galera? Aqui, ó. Essa daqui também dá certo, ó. O elfo com óculos também dá certo, tá, galera? Vamos adicionar favoritos aqui, ó. Você achou uma máscara de transferência? Adiciona os favoritos, tá, galera? Deixa eu ser uma, não. Pode deixar várias. Essa aqui, ó. Aqui, ó. Outra que dá certo também, galera. Essa aqui também dá certo, tá? Árvore de Natal preto aqui. Adiciona os favoritos também. Galera, você adicionou as máscaras? Uma dica também. Adiciona um traje que tenha só uma camiseta e uma bermuda, beleza? Ou uma calça. Tipo esse aqui, ó. Beleza? Pra quando você passar o crachá, você conseguir ver. Botei aqui, turma. Já achei o crachá da IA e o distintivo, beleza? Vocês estão vendo aqui, ó, que eu já achei o crachá da IA e o distintivo. Areia, antes de ir lá, você exclui o GT Online de lá, beleza? Exclui o GT Online, antes de achar o crachá. Bota tudo aqui, todos os favoritos. Aí, galera, pronto, ó. Viu que eu falei pra vocês adicionar um traje que só tem a calça e a camiseta? Você escreve, ó. Era o crachá da IA e o distintivo, muito simples de fazer. Você adicionou a máscara lá, você vai procurar um traje que tenha crachá da IA e o distintivo, beleza? Aí eu tô procurando lá, tem que ter calma, eu demorei demais pra achar esse, beleza? Eu vou estar levando esse traje pra online, mas eu vou tentar levar, né? Tentar levar esse traje, porque eu nunca usei essa máscara aqui, mas eu sei que dá, fechou? Confirma aqui, com A ou com X, só tanto pro PS4, tanto pro Xbox também, tá, galera? Vamos confirmar que 4, então bem essa máscara transfere 100%, tá, galera? Eu nunca tinha usado ela, mas eu sei que transfere já. Confirma aqui, beleza. Chegando pro modo diretor, galera. O que a gente vai fazer? Vamos esperar um tempo, vamos ficar um tempo, uns 5 a 10 segundinhos aqui, tá, galera? Pode estar bugando mesmo, 100%. Cara, viu como que é fácil? Lá naquela parte lá, você vai procurar as máscaras que não desbuga. E vai adicionar seus favoritos. E vai adicionando, rapaziada. E adiciona também, galera. Adiciona 10 trajes, tá, galera? 10 trajes, 10... adiciona todos os lotes que dá. Primeira extração, você tinha pra cima, saiu do modo diretor. Confirma o alerta, beleza. Adiciona 10 trajes, não tem como adicionar mais, beleza. Você vai atrás agora do crachá IA e o distintivo, beleza? Você achou? Volta tudo. E só passa assim, galera. Deu um pulo aqui, start GT Online. Lá, jogar GT Online, sessão apenas por convite. Vamos nessa. Chegando na sessão, eu volto com vocês. Pronto, rapaziada. Traje transferido com sucesso. Crachá, IA, distintivo. Tudo 100% solo. Muito simples de fazer, beleza? Qualquer dúvida, pode se soltar pra mim que eu respondo você sem problema nenhum, beleza? Vamos lá na nossa loja de roupa salvar o traje agora. E já tá pronto, galera. Só isso. Simples, rápido e muito fácil de fazer. Qualquer um pode fazer. Qualquer pessoa que não precisa duplicar nada. Quer dizer, duplicar precisa. Não precisa congelar a máscara. Congelar a máscara não precisa, galera. Vamos lá, então.
Se outro andar de roupa, vamos estar salvando nosso traje agora, tá, galera? Vamos estar salvando nosso traje. Deixa pra direita. É X ou quadrado, né? Tem que desativar isso, tá, rapaziada? É uma boa tática pra só conseguir salvar um traje. É uma boa parte. Sabe o que eu disse aqui mesmo? Vou salvar como crachá IA, tá, galera? Você salva o nome que você quiser. Vou salvar como crachá IA pra não confundir depois com o traje que você tem. Beleza, rapaziada? Galera, já arrebenta de like aí. Muitos pessoas me pediu sobre o nome de crachá, como que faz pra transferir, como que faz pra passar, beleza? Tá aí. Eu não tinha caixado de personagem, tá, galera? Agora eu já tenho. Então, se você não tiver, aproveite pra pegar. Que vai ficar top atrás de vocês. Um caixa da IA, cinturão. Ali, eu vou ver um vídeo. Eu vou ver se tem compra cinturão da polícia ou do paramédico no diretor. Se tiver, eu trago pra vocês. Se não tiver, eu vou fazendo outra sessão também. Beleza? Aguarde os próximos vídeos que vai ter novidades no canal. Show? Top. Vem aqui, Lutz, agora, rapaziada. Pra gente não tá fazer suicídio tudo de novo, vem camisetas. Ah, galera, vem aqui, vamos colocar, bora, rapaziada, camiseta grafite número 86. Beleza, aí ó, pronto, rapaziada. E no feminino é só colocar uma camiseta de corrida, beleza? Aí, ó, salvou, colocou a camiseta, vamos salvar agora, pronto, rapaziada. Crachá e distintivo salvo 100%, transferido online pro diretor pro online, rapaziada. Então já arrebenta o de like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e muito obrigado por você que se divertiu até aqui. Vocês são zica, rapaziada. Então é isso, rapaziada. Até o próximo vídeo, espero que tenha gostado do vídeo. Muito obrigado mesmo. Fechou, rapaziada? Tamo junto, até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.